tudo bem? Hoje é um dia muito especial para nós, aqui nas montanhas de Capitólio, no dia 23 de fevereiro de 2021, que nós estamos recebendo mais uma carga de grande controvérsia. E desta vez, uma edição muito especial, uma edição para os nossos amigos da Igreja Luterana. Nós sabemos que vai haver um encontro especial entre os católicos e os luteranos na Santa Sé, e decidimos fazer uma tiragem em parceria com o Departamento Evangelístico da Pluractive. Nós vamos produzir no total pelo menos 40 mil unidades desse livro. Uma edição especial, uma capa especial, mostrando a partir da capa e também com uma introdução que nós fizemos, a necessidade de se avançar com os protestos de Lutero que estão tentando acabar. Então hoje nós estamos recebendo aqui o primeiro caminhão com 20 mil unidades. E agradecemos por todos vocês que têm prestigiado o nosso trabalho. Agora já estamos passando de 200 mil unidades de grande conflito publicado em pouco tempo. E o nosso objetivo é atingir esse ano pelo menos 500 mil de unidades, se assim o Senhor permitir. Então, se for do seu desejo, faça contato conosco e adquiram os seus materiais. Afinal, esse não é o nosso trabalho. É um trabalho que Deus comissionou à Igreja Remanescente. E este livro, como diz a própria irmã White, contém a última mensagem de advertência a ser dada ao mundo. Então nos acompanhe neste alto clamor.